Então, a gente teve muitos casos assim de sucesso e de resultado mesmo, de poder ajudar as pessoas com a indicação do floral, que não vai trazer nenhum prejuízo, não vai prejudicar o nosso organismo, não vai causar dependência, né? Então, durante 2020, eu realmente fiquei experimentando todos os florais e indicando para as pessoas, e não teve uma pessoa que não tivesse um bom resultado. Tenho um estúdio de Pilates, a minha primeira formação é educação física, então eu trabalho com reabilitação e, mesmo não atuando profissionalmente com essa parte de cura, de terapias energéticas, eu senti uma ligação muito forte com isso. Dentro da recuperação dos praticantes e das pessoas que procuravam Pilates para melhorarem ou para resolverem alguma patologia ou referência de dor, eu sempre considerei a parte emocional e comportamental, até que eu conheci os florais e hoje o resultado e a consideração sobre a parte vibracional e a parte nutricional tem trazido resultados assim, eu não sei nem explicar, diante do resultado das pessoas, porque só tratar o físico tinha sempre uma limitação. Algumas pessoas reagiam de uma forma, outras pessoas com a mesma prática já não tinham resultado nenhum, né? Então, conforme fui conhecendo os florais e atuando, usando em mim, vou falar primeiro da minha experiência comigo, eu pude observar o quanto importante é trabalhar essa parte vibracional. Então, no início do ano passado, eu e uma amiga, a Nina, que hoje é minha sócia na loja que a gente tem no e-commerce, né, de florais e nutricionais, a gente fez o curso. Conforme a gente foi tendo resultados em mim, né, essa que hoje é minha sócia, essa minha amiga, a Karina, ela também teve ótimos resultados na vida dela e do filho dela. A gente pensou, bom, a gente precisa levar isso para as pessoas, porque de fato é muito difícil acreditar sem estar fazendo uso dos florais, né? A gente está tão acostumado ao uso de medicamento para que haja um grande resultado, que é aquela coisa de ver para crer. E aí a gente pensou, a gente precisa levar isso para as pessoas, e veio a ideia de termos uma loja, né, um e-commerce com os florais e os produtos da linha de nutracêuticos também. Aí a gente correu atrás disso, enfim, começou a comercializar esses produtos. Durante a pandemia, muitos praticantes de Pilates, muitos clientes do estúdio, que a gente ficou parado por muito tempo, vinham até mim conversar e falar da ansiedade. A ansiedade, a depressão, a insônia e a síndrome do pânico correram solto em 2020, né? Verdade. Então, a gente foi prescrevendo para essas pessoas. E aí, durante a pandemia, eu troquei as aulas de Pilates, por muito tempo que a gente não pôde abrir o Trabalhar. estúdio, por terapia quântica, né? Indicando os florais para crise de ansiedade. E da mesma forma, pessoas que já estavam com uso de medicamento começaram a fazer a terapia do sono com o uso dos florais. E assim, em dias, em questão de dias, isso que é o mais surpreendente para mim, é porque não precisa de um mês, né? Foram semanas, às vezes dias, as pessoas, Grace, está dormindo, diminuiu minha ansiedade. Então, a gente teve muitos casos assim de sucesso e de resultado mesmo, de poder ajudar as pessoas com a indicação do floral, que não vai trazer nenhum prejuízo, não vai prejudicar o nosso organismo, não vai causar dependência, né? Então, durante 2020, eu realmente fiquei experimentando todos os florais e indicando para as pessoas, e não teve uma pessoa que não tivesse um bom resultado. Não teve uma pessoa.